What is this dirty moonshine of which you speak? Olha, Mutra. Olha no sítio. Foda-se, ah, mano, este rosto não vale um caralho. Ah, mano. Eu pensava que ele estava a ver costas. Oh my god! What? What? Are you serious, bruh? Bruh? Bro, what is that? Ninja, prêmio. Ninja, ultimamente brilhar. Eu não tenho defesa. Brilhar mesmo, quanto que é falso. Ninja. He doesn't have defuse because he's fucking stupid. Estás a olhar para cima por coisa? Prem, brilha, prem, prem, tem muito brilhar, prem. Corre, apanha o defuse dele, ele está ali. Ah, mano. Após. Está perdido, cara. And you failed. E dá-lhe os 300, eu acertar-lhe os 300. Faz 300, rapaz, acertei. Olha, eu acertar-lhe os 300, ele não me vê. Faz a barba para veres a cabeça dele. Ai, gosto. Ah, mano. Ah, mano. Ah, mano. Eu não dei para falar assim mesmo. Ah, mano. O que foi isso? Se fosse sem querer, tu não mandavas aplausos. Oh, meu, já que tenho ele na mão, vou-te mandar. Olha, se essa puxata na mão, mandavas também. Opa! Oh, dá-me TK, caralho! Foda-se, estava tudo a disparar para o gosto, tu tens as pernas a meio, caralho! Olha, olha, uma capa sem velas, caralho! O que é que foi? Eu fui na minha capa, estava sem velas. Oh, pô, este sacana está-se para me pedir drop, a última vez, estás-te mais disso que queres para outros, esta sacana. Já é a quarta vez que eu dou também empurrado. Aposto, não tenho dinheiro, tenho poder. E ele vai na bezoica. Ah, meu Deus. Ah, tu já bateste na punheta a contar. Tu a pensar na Luana. Eu não bato punheta com bezoicas, estás a perceber? Só bato com gajas daquelas boas, estás a perceber? Estava a meter uma caixada em cima da pomba de sair a puxar. A minha pomba, a minha puxota é de 10 centímetros. Ah, meu Deus! Daquelas minhocas para a pesca. Foda-se, tu já espero. Desejamos. Jimmy. Não sabes, Jimmy. Ah pá, gelei. Diz, pequeno do caralho. Sabes quando dá-te aquele tesão? Dá vontade de chupar uma gaja, estás a perceber? Ken, tu não podes ver tão lento, estás a... Bloco. Foda-se, eu estava a menos 74. Eu acho que... Ah, vou escalar até agora. Já disse para te calares agora. Eu vou matar todo. Oh! Estás calado, pequeno. Estás com o tesão. Nunca viste a tua mãe na rua. Nunca viste a tua mãe na rua. Estou com tesão a disparar a tua mãe. Dispara. Até a minha puxota. Não, a minha puxota até em vez de ter 30 centímetros tem 1 metro. Olha, mas suposto que ela mais gasta. Hã? Suposto o que ela mais gosta. Se isso é do que ela mais gosta. Suposto o que ela mais gosta. Hã? Suposto o que ela mais gosta. Digas antes que fica feio. E não te consigo perceber. Pois, não é suposto o que ela mais gosta. Porque ela spa... Foda-se, tanto dá para plantar a bomba, mãe. Cala-te ao pato! Mãe, que o patolas do... E mesmo assim não plantou... Oh, mãe... Vai morrer, bom! Olha, vai beber leite! Queres o leite comigo do gordo? Tu é leite magro! Tens que emagrecer! Não deixes-me ver isso! Deves ser uma bola de Brasil que anda para aí! Tu bola de Pikachu! Anda Pokémon do caralho! Bocabolo. Não te cadê a boca que é isso, não é do teu tempo. Ui, não é do teu tempo? Deve ser do teu. Passei, tenho 10 anos. Oh, rapaz. Olha, tinha 5 anos, já sabia o que é que era os Pikachu e o Caraças. Não é bom. Tu ainda não sabias ler, eu já sabia. Tu ainda estavas na pomba do teu pai e já estava na roubo, rapaz. É um longo. Diz lá, diz. Pega, planta para o longo. Planta topo. Planta manteiga. Cai até. Porque não te caia? Não caio. Não vais cair? Não. Ah, se te montares na vara, vais ver. Não, mas não vai ser na tua, porque isso nem sequer pega. Iiii. Isso nem sequer pega. Ah. Eu penso bem. É. Muito bom. Tinha um short. Logo posso pôr assim um pouco mais à direita e já estou.